Molesta do boi! Você tá entendendo não, viu? É os guri, pai! Eu comprei uma pílula ali errada, esta miséria! Homem, já estourou o ouvido! A caixa de marcha vem roncando, já olhei, tá cheio de óleo! O diferencial é reco, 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 reco! Rabo tem graxa no enrolamento! Você não tá entendendo não! Calor do satanás! O interclima tem hora que apita, tem hora que assobia! Aí tem hora que eu vejo uns vagalumes! Toma no inferno, pílula forte do satanás é essa? Pois é, Cito Júnior. Não tem condição não, nem carro pequeno andava com ele. Foi de Trindade, perante a Deus do céu. Mas João Dourado, nem carro pequeno andava na frente dele. E outra, carro chipado daquele jeito ali, não aguenta não que o motor dá um pipoco. Abaixo de Deus, Cito Júnior, viu? Carro chipado abaixo de Deus não dá lucro não. Porque você não é uma despesa dessa, ó. Nem carro pequeno, anda na frente, né? Pra dizer, minha carreira, viu? Subindo. Na velocidade só descendo é pior. Ó, é aquele acolá escutando de fogo. E o carro, o cabo escuta o motor fazendo. Eu tô no nível aqui, cara. O oi não pisca, não tá piscando o oi, não. O oi regaladão. Aí você vai piscar, ele tá grudando as pupilas na retina aqui. Te passa até um curso no dedo pra passar dentro do oi pra lubrificar o oi, velho. Até meu oi tá seco. Nossa, uma marca me arrumou uma vitamininha aqui. Perigosíssima. De alta periculosidade, velho. Nossa senhora, gente, que nível de vitamina que tem nesse trem só? Ah, me fala o quê? Lavou bem bom. Eu só repetindo, tá fazendo. Tomei um meprazolzinho pra não ferir meu estômago. Um AS infantil dar uma no meu sangue. Um anti-alérgico pra me parar com a tua acidez, espirradeira. E a meia dúzia da vitamina. Ó, fala o quê, viu? O coquetelzinho ficou bem agradável, viu? Bandido era se eu fosse tava roubando, que tem uns bandidos, tão eu passando os outros, entendeu? Eu ando errado, eu falo que eu ando errado com o caminhão alto, mas não tô matando ninguém não. Eu não tô matando ninguém, entendeu? E as artes, a gurizada querem que tomar tudo a gurizada que vão e ela é